galerinha do Prevup, aqui é a professora Elizabeth. Eu estou trazendo mais uma dica para quem vai fazer prova de inglês no Enem, tá, gente? Muita atenção aos textos quando você estiver fazendo a leitura desses textos para a resolução das questões. Atenção em que sentido? Bom, a tendência quando a gente lê um texto em inglês é que a gente queira traduzir todo o texto, não é? Entender todas as expressões e palavras que estão lá. Mas isso nem sempre é possível, principalmente na prova do Enem, que tem um tempo, é uma prova longa, você não pode ficar tanto tempo preso ali na leitura e tradução daquele texto. Então, cuidado com essas traduções literais. E o importante na hora de você fazer essa leitura é a compreensão do texto. Então, tradução literal é diferente de compreensão, tá, gente? Você pode fazer a tradução literal, que é aquele significado dicionarizado, né? É quando a gente vê o sentido da palavra que está lá no dicionário ou nos tradutores de internet, que a gente já conhece. E a compreensão é diferente, é quando a gente tem, para além do sentido literal, a gente tem aquela palavra significando dentro de um contexto específico. Então, naquele texto, será que a tradução literal encaixou ou a gente vai precisar fazer uma interpretação para poder fazer a compreensão desse texto? Então, muito cuidado na hora da leitura para não ficar muito preso nessa tradução literal, que nem sempre é suficiente, nem sempre dá conta do sentido do texto. Então, se você fizer a leitura com a compreensão e a interpretação do texto, você vai conseguir responder a questão com muito mais facilidade e vai conseguir aí um resultado muito melhor na sua prova de inglês, tá bom? Então é isso, gente. Bons estudos e até a próxima!